A Câmara Municipal do Barreiro está a promover a gastronomia da cidade de 10 de julho a 3 de outubro. Estamos na Pastelaria Bonanza e vamos ver o que têm para nos oferecer hoje. Quero também aproveitar esta oportunidade para poder convidar toda a gente, os clientes e os visitantes, a poderem visitar a nossa pastelaria e provar algumas das nossas especialidades, como estamos a promover o coração e o pastel de nata. Fica o convite porque no Barreiro o verão é melhor com a Pastelaria Bonanza. Música